dia, bom dia, bom dia, meu povo. E aí, segundou? Muito frio na cidade de vocês? Aqui em Praia Grande está um frio, viu, minha gente? Um frio danado, viu? Para levantar da cama está até difícil, viu? Nossa! Ai, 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 ui, ui. E para arrumar as coisas da casa? Tá difícil, viu, gente? Porque a água está bem gelada, gente. Estou aqui com essa blusinha velhinha que eu amo, gente. Vocês também são assim? Vocês têm aquela roupinha que vocês amam, que vocês não querem tirar do corpo? Essa sou eu. Eu amo essa blusinha. Ela é tão velhinha, mas ela é tão gostosa, ela é tão quentinha. E para arrumar as coisas, né? Para fazer as tarefas de dona de casa, ela é excelente, né? Então, minha gente, tô aqui tomando meu cafezinho. Tô olhando aqui para o fogão, porque a comida já tá a 1000 graus aqui no fogão. Estou fazendo um franguinho. Já coloquei feijão no fogo. Já coloquei o arroz para esquentar no cuscuzeiro, como sempre. E tô tomando aqui meu cafezinho. Estão servidos? E hoje, minha gente, como é segunda-feira, né? Fica o serviço de sábado e domingo. Então, temos muito serviço acumulado. Roupa para colocar de molho. Eu gosto assim, gente, de colocar roupa de molho, né? Enxaguar no outro dia. Eu esfrego, né? Bem a roupa e deixo de molho no outro dia que eu enxago. Eu deixo no sabão de coco. Temos banheiro para lavar. Temos casa para organizar, pia que tá cheia de louça me esperando. E a vida de dona de casa é assim, né, gente? Soltei esse cabelo só para não aparecer com a cara do jeito que é, né, minha gente? Então, deu uma soltadinha aqui no meu cabelo. Minha gente, olha meu cabelo como tá grande, enorme, né, gente? Tá precisando cortar um pouco das pontas, gente. Quero cortar ele pro reto. Deixa eu mostrar para vocês o tamanho que tá meu cabelo. Olha só, não tá muito grande? Tá enorme, né? Tá precisando fazer um corte nele, assim cortar um fio reto, né? E minha gente, eu amo um cafezinho, nesse friozinho não tem coisa melhor. E minha carne aqui já tá queimando. Eita, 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 deixa eu dar uma olhadinha na carne. Então, minha gente, voltando ao que eu estava falando, né? Já olhei ali a carne, agora sem mais delongas, bora trabalhar, que tem muito serviço acumulado, viu, gente? De sábado e domingo, meu Deus do céu, e nesse frio tá difícil, viu? A água está tão fria que dói nos dedos, mas como uma boa dona de casa não podemos deixar o serviço acumular e a casa ficar suja, né? Fazendo o almocinho, olha só como a pia está, com um pouquinho de louça, tinha bastante, mas eu já lavei um pouco, já guardei, porque eu sou assim, meninas, eu vou fazendo a comida e vou lavando a louça e vou deixando aqui no escorredor, ó. Porque desse jeito fica melhor, né? Eu também lavo a louça à noite. Toda noite, minha gente, eu gosto de lavar a louça, porque no outro dia é bem prático e não atrasa tanto o serviço. E vocês são assim? Vocês lavam a louça toda noite ou deixa para o dia seguinte? Deixa aqui nos comentários. Gente, almocinho pronto, super simplesinho, mas o importante é que está uma delícia. Aqui temos repolho refogado, eu amo, meninas. E vocês... Aqui temos um franguinho fritinho com cebola, que é tudo de bom. Vocês não acham? Feijãozinho fresquinho. Olha só que delícia. E um arrozinho na cuscuzeira, que eu sempre coloco para esquentar. E é isso que temos. E tá bom demais, graças a Deus, né? Estão servidos? We rise like tall buildings as the chemicals they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night. Running wild.
just like tall buildings, as the chemicals they take us higher. The night's young, and it's just begun, as she puts her hand in mine. We wanna chase the night. Linha arrumadinha com sucesso, né? Varri, passei um paninho no chão, organizei a poltrona, como sempre, né? Sacudi aí a manta, o sofá, fiz o mesmo processo. Tá um cheirinho delicioso, que pena que vocês não dá pra sentir o cheirinho aí do lado da tela. Dei uma limpadinha no rack. O importante é que tá tudo limpinho, né? Limpeza concluída com sucesso. Ali temos uma gatinha aprontando, como sempre, né, dona Melissa? Fala com o povo. Oi, pessoal. Não beba essa água, Melissa, que é suja. O meu filhinho, eu fiz o mesmo processo. Dei uma varredinha, passei um paninho. Tá tudo limpinho, bem cheirosinho. Tá um cheiro delicioso. Ali é os livros dele, que ele gosta de ler livro. Ele ama livros. Televisãozinha dele, né, para ele assistir, a cômoda dele guardar as roupas dele e os sapatos. Essa cômoda é maravilhosa, viu, gente? Ela é bem espaçosa, maravilhosa. Eu acho essa cômoda linda. E vocês? Então, minha gente, foi essa a limpezinha do quarto do meu filho. E agora, bora que bora limpar a cozinha, minha gente. Agora eu vou limpar a cozinha e fazer o mesmo processo, que lá tá uma bagunça. Eu fiz almoço, o maridinho lavou a louça para me ajudar e bora que bora! Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings. As the chemicals, they take us higher. The night's young, and it's just begun, as she puts her hand in mine. We wanna chase the night. Limpinha por aqui na medida do possível, né? Hoje eu só varri a cozinha, passei um paninho no chão, né? Dei só uma organizada, porque a minha cerâmica está precisando lavar a da parede, ó. Como tá, minha gente? Eu tenho que lavar essa cerâmica, né? Esses azulejos aqui da parede,
que tá precisando lavar com urgência. Tá engordurado, mas eu vou esperar passar esse tempo frio e chuvoso para eu poder estar lavando. Pia limpinha com sucesso, depois do almoço. Passei um olhinho de peroba na mesa e nas cadeiras. Olha só que gracinha. O armário também está arrumadinho na medida do possível. Ali temos uma planta jiboia. Olha só que linda, né? Tá enorme. E foi isso, minha gente, que eu fiz hoje. Só dei uma garibada na casa, aquela limpezinha rápida, né? Não vou ficar demorando limpando porque tá muito frio, tá aquele tempo frio, água gelada de doer nos dedos. Então só fiz uma limpezinha básica, né? Mas a casa tá precisando fazer mesmo aquela limpeza pesada mesmo, de limpar a geladeira por dentro, por fora, dar uma organizada nos armários, porque quando eu for fazer compra, a parte que eu guardo as compras tá bem organizada e limpinha, né? Então é isso, minha gente. Sim, deixa eu mostrar uma coisa para vocês. Esse pé de coqueiro aqui, como ele está lindíssimo, eu amo, gente, planta na casa e vocês, porque a casa fica linda, né? Maravilhosa, eu amo, gente, planta, e vocês? Então era isso, meninas. Eu espero que vocês tenham gostado, né, do vlog de hoje. Um beijo bem carinhoso no coração de cada um de vocês. Deixa o seu like aí, like, tá bom? Porque dessa forma o YouTube entende que o vídeo é top da galáxia. Então deixa o seu like, tá bom? Beijo no coração de vocês, tá bom? Beijo.